José Manuel Moreno Fernandes foi um futebolista argentino. Apelidado de El Charro, Moreno é considerado um dos maiores futebolistas da história do futebol argentino. A revista Placar em 99 escreveu que Moreno teria sido ainda melhor que Maradona e Di Stefano, e segundo jornais da época em que atuava, ele foi um jogador revolucionário. Defendeu clubes de 5 diferentes países, tendo conquistado o campeonato nacional em 4, em sua terra natal, México, Chile e Colômbia, não conseguindo apenas em sua passagem pelo Uruguai. Além de Moreno, apenas o tcheco Jiří Jaroszík, o brasileiro Rivaldo, o holandês Arjen Robben, o inglês David Beckham e os suecos Zlatan Ibrahimovic conseguiram tal feito. Moreno foi um dos integrantes da famosa equipe do River Plate, que passaria a ser conhecida como La Máquina, que dominou o futebol argentino durante os anos 40. Atacante, era bastante competente para armar e concluir jogadas, tendo um ótimo cabeceio e habilidade acima da média. Esteve presente na equipe argentina que também dominou o futebol na mesma época. Porém, acabou não disputando Copas devido, em parte, à Segunda Guerra. Em 99, ele foi classificado entre os 25 melhores jogadores do mundo no século passado e entre os 5 melhores da América do Sul, através de uma enquete realizada pela IFFHS. Há quem o coloque no mesmo patamar de Maradona e Di Stefano, tidos como os maiores craques da história do futebol argentino. Moreno era conhecido também por seu comportamento boêmio, sendo facilmente encontrado nos cafés e casas de tango em Buenos Aires. Mulherengo, chegou a casar-se com uma famosa atriz da época e, posteriormente, com a filha do cantor Alberto Ejagui. Moreno nasceu no bairro La Boca, em Buenos Aires, e cresceu nos arredores do estádio do Boca Juniors, o La Bombonera. Com 15 anos, tentou ingressar nas categorias de base do Boca, mas acabou não conseguindo, sendo dispensado. Segundo arquivos do futebol argentino, Moreno teria dito, frustrado, algum dia vocês irão se arrepender. Em seguida, ingressou nas categorias de base do rival River Plate, sendo levado por Bernabé Ferreira, jogador consagrado deste clube. Ele fez parte do elenco que ganhou o Tri Nacional em 36 e 37, se tornando uma peça-chave no elenco do River Plate, conhecido como La Máquina, famosa por sua linha de ataque, que dominou o futebol argentino durante a primeira metade da década de 40, vencendo 3 títulos nacionais. Em 44, Moreno se transferiu para o futebol mexicano, onde defenderia o Real Espanha. Neste conquistou o título nacional em sua segunda e última temporada no país. Ele retornou à sua terra natal, para voltar a defender o River Plate. Sua segunda passagem pelo milionário teria duração de 3 temporadas, por razões extracampo, reivindicando liberdade para escolherem livremente onde jogar, assistência médica para familiares e um salário mínimo para a categoria. Os jogadores argentinos realizaram em 48 uma greve cujos pedidos acabaram não atendidos pelos dirigentes. Rapidamente, depois de um ano, retornou à Argentina, para enfim, defender o Boca Juniors, que o dispensara nos juvenis. Assim declarou a Mundo Boquense, vou preencher uma grande ambição. Queria fazer isso anos atrás, mas as circunstâncias não permitiram. Minha atitude de desejar começar no Boca mostra quão sincero eu sou quando eu digo que como criança não havia outro time para mim que o Auriazul. Irei vestir estas cores agora e não poderia estar mais orgulhoso. O Boca deu mostras de que poderia ameaçar a supremacia do Racing. Os chineses tiveram uma invencibilidade entre as 14ª e a 25ª rodadas e estavam a 4 pontos do clube de Avellaneda. Todavia, maus resultados, incluindo uma derrota para o River Plate, não permitiu que o time chegasse mais perto, e a campanha terminou no vice-campeonato. Não duraria muito tempo no clube do coração, retornando logo à universidade. Uma temporada depois, foi defender o Defensor, do Uruguai, e, mais uma temporada depois, retornou novamente à Argentina, para defender o Ferro Carril Oeste. Novamente, com uma passagem de uma temporada, Moreno acabou se transferindo, agora, ao futebol colombiano, para defender o Independiente Medellín, que seria seu último clube na carreira. Em sua segunda temporada, conquistou o título nacional na Colômbia, se tornando o único futebolista a conquistar um título nacional em 4 diferentes países. Em 57, conquistou seu 12º e último título nacional na carreira. Aposentou-se no Independiente Medellín, em um amistoso contra o Boca Juniors, em 61, onde ele participou tanto como jogador quanto como treinador. Moreno defendeu a Albiceleste durante 14 anos, tendo disputado durante esse período 34 partidas, marcando 19 tentos.
Esteve presente num dos melhores momentos da equipe argentina no futebol sul-americano, tendo conquistado dois torneios sul-americanos. Numa partida contra o Equador, Moreno marcou o gol número 500 na história do torneio, tendo ainda marcado mais 4 vezes, um recorde que divide com Héctor Scaloni, João Marvesi e Evaristo de Macedo. Nessa partida, a Argentina venceu o Equador por 12-0, sendo a maior diferença no torneio. Na edição de 42, onde terminou com o vice-campeonato, juntamente com Herminio Masantonio, foi o artilheiro com 7 gols e foi escolhido como o melhor jogador da edição de 47. Moreno também está em terceiro no ranking dos maiores artilheiros da Copa América, com 13 tentos. Porém, mesmo tendo sido soberano na América do Sul, Moreno e toda uma geração de craques portenhos nunca conseguiram disputar uma Copa do Mundo. A Argentina não participou das eliminatórias do torneio em 38 e 50, e durante esse período, as duas edições do torneio foram canceladas devido à Segunda Guerra Mundial. Ainda enfraquecido pelos efeitos da greve de 48, o país não disputou também as eliminatórias para a Copa do Mundo de 54. Quando o país voltou a jogar as eliminatórias, para a Copa do Mundo de 58, Moreno estava aposentado, embora ainda voltasse a jogar em 60. E para finalizar esse breve resumo sobre a carreira desse jogador que é considerado por muitos como um dos melhores da história do futebol argentino, seguem algumas de suas conquistas individuais. 25º melhor jogador do século XX pela IFFHS. 5º melhor jogador sul-americano do século XX pela IFFHS. E foi isso, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like para ajudar nosso trabalho. Ajude também compartilhando o vídeo com seus amigos e ative o sininho para receber notificação de novos vídeos.